Depois eu tiro o push total aqui. Vamos pular de vez. É friendly, tá? Só pra avisar ali os dois. Tá atirando em algum player, mano. Que tá por aqui. Eu quero lutear o corpo dele, mano. Pegar essa cara. Tá ali. Ali é o player. Certeza absoluta, velho. Escave é player. Só que os escaves agora vão atirar em mim. Oh, carai. O foda é que eu não lembro qual botão cai, velho, no chão. Tá bugado, é, tá bugado. Vou morrer, né? Tem um player ali, mano. Um lugar que eu deveria ter checado já. Tô tossindo demais, velho. Só vai me entregar a hard, hein? Opa. Eu tô vacilando, peraí. Isso aqui, isso aqui. Deixa eu tacar mais um. Gear top, hein? Deve ter amigo, velho, isso aí. Pega o outro pente. Mais uma vez o medkit. Deixa eu ver como é que tá as condições. Parece ok, mas a gente tá perdendo sangue. Precisa de bandagem. Meu Deus, velho, cara top gear mesmo. Caralho. Cabe uma na outra, a gente. Deixa eu ver se ele tem bandagem nos bolsos, aí preciso. Medkit, deve ter bandagem, painkiller, bom. Mas painkiller. Não tem bandagem. Essa aqui deve servir.
Tá, a gente vai direto pro escritório e tenta escapar com o gear dele, velho. É, tô com uma perna quebrada, é isso. Vamos usar um. Mas uso o medkit. Prioridade de se curar mesmo. Acho impossível, mano, esse cara não ter uma bandagem, velho. Deixa eu abrir. AKS. Realmente, mano, o cara não tem uma bandagem. Vai, joga fora. Bandagem. Beleza. Não precisa mais? A outra já me fresh wound. Beleza. Good. Tá, em relação ao gear a gente tá meio ok. Tal, deixa eu ver mais o que é que falta. Só dar aquela verificada. Eu acho que aqui não vai precisar. Esse é o cara da Saiga 12, então não tem problema. O cara carrega duas shotguns com ele, velho. E o tempo tá 18 minutos. Pra gente chegar lá. Escutando os passinhos dele. Seria bom se desse pra me sair aqui, velho. Tá lá. Onde o corpo do amigo tava. Aqui é a subida. Tudo que a gente tem que fazer é bem simples, velho. Pior que a AI também vai me atacar, porque eu ataquei sem querer um deles. Não sabia que era deles. Espera um pouco, fiz muito barulho. Deixa o cara passar por enquanto, não tem problema. Nossa prioridade é chegar lá no escritório. Fugir pelo escritório. Olha lá, escave. Como não se trata de player, vou passar de fininho, deixar o player trocando aí com eles, tentar usar essa oportunidade. É, talvez seja mais seguro eu ir direto pra saída, véio.
Esse prédio aqui tá aí, tem muita gente. Tá, beleza. Tá atirando em mim ou tá? Ih, foi mal. Eu acho que eles não estavam me atacando ainda, porque eu sou escave, velho. Mas sem querer eu ataquei ele, então. Vou ter que dar de vez o negócio. Beleza. É o ponto de extração, mas eu vou ficar um tempinho mais. Só um tempinho mesmo. Eu não deveria ter atirado, velho. Se eu chegar e pegar as dog tag, dá lucro. Eu acho que eu vou extrair, mano. Fazer extração porque tem um player aqui em cima. E não vai dar pra pegar esses corpos aí assim. É. Bom, compensou. Foi lucro. Não foi exatamente o que eu queria, mas foi lucro. Só tem um cara ali com interrogação. Eu não peguei a dog tag dele. E normalmente os caras marcam a saída, tá ligado? E quando você tá com escave, você consegue sair no escritório. Então é muito mais safe. Não adianta os caras marcar, nem fazer nada, você só sai. Deixa eu pegar uma mochila aqui e dar direto pro vendedor. Com as paradas... Ah, é, eu tenho que... Antes de arranjar a mochila pro cara, eu tenho que... guardar as minhas coisas, né? Pro inventário. Tem esse grande detalhe.